acredito que você finalmente veio ao seu primeiro encontro com a Jessie. Você tá nervoso? Não, é o quarto primeiro encontro. No primeiro, levei spray de pimenta. Não faça isso de novo. Eu vou trocar umas palavras com aquele jovem. Mas que legal. Agora só falta fazermos uma coisa. Zuri, começa a música. Alô? Tony, convida ela pra dançar. Tá bom.